Consegue penetração o time do Caxias. Lançamento longo nas mãos de Túlio. Sem perigo. Escanteio. Renato Medeiros. Autorizado. Bola em curva nas mãos do goleiro Túlio. Já estava marcando falta. E tá dizendo aqui, ó. Bateu aqui, ó. Vamos ver o lance. Túlio subiu. E aí foi atingido pelo Jean. Mas nada que precisasse de atendimento médico, Mário Marcos. Recebe autorização. Bola em curvas. Tenta subir o Victor. Na disputa ali com o Santiago. A bola fica viva. Carra, mas aí sofreu a falta. Está sinalizando falta. O árbitro Éder Zanella em cima do goleiro Túlio. Vamos rever o lance. Olha aí, a bola viaja, viaja. Aí tentou no primeiro momento o Victor. E o Túlio tinha posse da bola. O Rafael Santiago acabou disputando com ele. E a falta foi marcada. Bola para Paraná. Mãos de Túlio. Os lábios se movimentando na comunicação ali via rádio. Cruzamento do Alisson. Autorizado, Paraná, cruzamento, afasta o goleiro Túlio. O Túlio. Paraná, autorizado. Já sinalizou que a bola fez a curva por fora. Márcio Goiano, bola longa na área, chegou atropelando. E pareceu o Jantson cometendo falta no goleiro Túlio. Levou, a bola não entrou, mas o goleiro acabou parando dentro do gol. Vamos ver. No escanteio. E a falta marcada do ataque da equipe do Lajadense. Eu citei a campanha como visitante do Cerâmica. A campanha como mandante do Lajadense, bem positiva nos jogos. No Alviazinho do Edinho, dominou pela meia esquerda. Prepara pra tocar, tocou pra área, pra Valdo. Limpou, preparou, bateu pelo gol. Cata o goleiro. Túlio mergulhou no cantinho, no chão, pra buscar essa bola aí. 6.1. Ednei correu pra bola, levantou pra boca do gol. Em cima, saiu Túlio pra defender com tranquilidade. A tentativa era o Lê no segundo pau, mas atento, esperto lá em cima, segundo andar. Túlio pra firme. Agora sim, autorizado, correu pra bola. Valdo levantou pra boca do gol. De soco apareceu Túlio pra tirar. A bola voltou para fora da área, brinquina o seu pit stop para curtir uma cerveja gelada. Olha a bomba pro gol, bateu, espalma o goleiro. Márcio Reis bateu, goleiro Túlio foi no canto. Seu por aqui, o Eduardinho preparou, levou por dentro, vai tocar pro Valdo, invadiu a área, bateu pro gol, espalma o goleiro, tira a zaga da equipe do Cerâmica. Nessa posição aí. Ednei dominou, preparou, bateu pro gol, espalma o goleiro, colocou para fora. Goleiro Túlio, aí roubada de bola de novo do Veranópolis em velocidade. Grande jogada do André Luiz, vai pro fundo, conseguiu o cruzamento. Leandro Alves ajeitou para a defesa do Túlio. Sensacional agora a defesa do garoto, camisa 1 do Grêmio. No lance anterior, na verdade, tudo foi espetacular, né? Desde a jogada do individual do Caxias, depois a matada do Leandro Alves, o tiro e a grande defesa do Túlio. Tá muito legal de ver o jogo nessa tarde. Aí o Túlio saindo para fazer a defesa. E a abertura rapidinha lá para Gabriel. Com a posse de bola, foi para a tabela, recebe na frente o André Luiz, tem espaço para bater para o gol, Túlio de novo. Outra vez fazendo um milagre o goleiro gremista Túlio. E o André Luiz, reveja, tinha todo o espaço do mundo para escolher o canto. Ele chutou forte demais, mas o Túlio de novo estava esperto, conseguiu mais uma extraordinária defesa, evitando o pior para a equipe gremista. São do Túlio as duas jogadas mais bonitas da partida, né? Participação dele com duas defesas espetaculares. Lançamento para dentro da área com tranquilidade ali o Túlio. Depois do lance então, só para confirmar então agora. Deu chance para que Leandro Alves então fugisse pelo lado esquerdo. Vai para a linha de fundo, bateu cruzado para a defesa do Túlio. Lançamento do Edmilson para André Luiz. Mais uma tentativa dele agora contido pelo Gabriel.
You wanna know how to make me smile.